Essa é a New Timer e olha, tem uma máquina aqui que tá vendendo demais. Eu quero saber por que, Silene, que ela tá vendendo tanto. Porque tem um preço assim especial pra você, cliente Shop Tour. Essa aqui, certo? É um Athlon XP 1700 com 128 de memória, HD de 20, monitor de 15 polegadas, multimídia e Fox Modem. 1760 ou 24 parcelas de R$120. Além do preço bom, a facilidade pra comprar. A facilidade outra, máquina com garantia. Vai comprar o equipamento certo na New Timer, com certeza. Qual é o endereço aqui? Rua Serra de Bragança, 1355. No Tatuapé, o telefone 6942-2400. Só falta você.